Ai! A não ser que fique essa barra azul aí. Deixa eu ver pra que é esse aqui. É, esse aqui é pro life. Ele enche o life. Esse aqui atira. E aqui é granada pra jogar lá naqueles barril. Beleza, então segue o bonde. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!